cebola. Eu sei que não gostaram da minha voz, mas eu não ligo. Se gostou também, também tudo bem pra mim. Ok. Me manda um nick de cada um de vocês para quem quiser jogar. Posso ter ADD de sobra. Ok. Desculpa por antes a live não ter dado erro. Continuando, desculpa pela live não ter começado antes. Ocorreu alguns erros aqui. Me desculpem. Que jogo vocês vão querer jogar? Eu tô de boa. Me mandem o nick de cada um. Mandem pra mim quem quiser aí jogar. Eu tô de boa, beleza? Pode ser qualquer um jogo do Roblox, eu aceito. Foi aqui no YouTube só pra ver como é que tá. Tem só uma pessoa assistindo. Pera aí, então. Ao vivo. Peraí. Tirar isso aqui, né? Como tá transmitindo agora, então não vai ter como eu ver. Mas obrigado pelos. Agora que eu vi 213, eu nunca cheguei assim tão longe, mas. Tudo bem. Eu vou jogando Blox Roots. Ok. Vamos ver quem mandou o nick.
a ninguém. Sem que alguém tinha mandado. Agora jogar Blox Fruits. Tentando achar um aplicativo bom para fazer a live. Eu achei um, só que tava acontecendo aquilo lá, tava bugando. Por isso eu tive que desinstalar ele e peguei outro. Mas vamos lá. A gente vai jogar várias coisas aqui por enquanto. Jogar Roblox, Soul Knight, Hack, entre outros, talvez. Mine, né? Tem o Mine. Estamos entrando no CO2. Vamos. Tentando entrar. Blocos funciona. É muito melhor fazer uma live num computador do que fazer num celular. Mas, né, dá pra fazer também. Não é tão difícil assim. Puxa vida, tu entra no servidor que eu não quero entrar. Vamos lá, Blox Fruits, funciona. Difícil, hein? Conexão tá muito boa pra isso. Já aproveita, deixa o like, se inscreve, compartilha. Pra, né, crescer o canal. Aí, finalmente entrou. Foi muito difícil de ir pro CO2. Pra muitos é fácil. Mas pra mim é difícil.
Se vocês estão se perguntando por que que eu tô no castelo de gelo, é porque eu tentei pegar a Rengoku. E até hoje eu não consegui. A única coisa que eu consegui foi a chave da biblioteca. Eu matei junto com umas pessoas que eu conheci. Aí eu abri aqui, né? Eu não sei que estilo de luta é. Se vocês poder colocar aí nos comentários para mim saber, que eu não sei. Eu não sou tão bom assim no BlockSwords, mesmo que eu saiba muita coisa. Eu não sou tão bom. Vamos pegar o ossinho aqui, né? Olha que travado. Ah, olha como é que trava. Sai daqui. Eita, eita, eita. Vou acabar morrendo por causa do bug. Infelizmente. Aí, por pouco, hein? Por pouco que eu não vou de base. Vamos voltar lá para Dressrosa, né? Não vou ficar aqui. Não vou pegar Rengoku nesse exato momento. Só vou pegar depois, né? Evoluiu um pouco, pelo que vocês estão vendo, tô com uma aura de haki. E com uma das cores que eu mais gosto, que é o verde. Eu não sei o que fazer. Vocês que decidem aí. Eu não tenho ideia. Quem não sabe, nesse lugar aqui é uma passagem secreta. Tô muito bugado, olha isso. Eu sou um gigante amarelo. Olha o bug. Ah, não. Sério, isso. De novo. Vamos ver se funciona isso aqui. Aí. Bom. Vamos voltar agora. Só tem que pegar dinheirinho, né? Fazendo essa live um pouquinho tarde, né? Sei que poucas pessoas vão assistir ela, mas pelo menos amanhã já vai ter alguém que vai querer assistir. Logo, logo pegarei a capa do Bellamy ou Jeremy. Tá escrito ali. Só espero, por favor, que o jogo não bugue quando eu estiver farmando. Que é o negócio chato. Eu vou ficar morrendo à toa só por conta do bug. Se é que vocês me entendem.
Já sofreram isso também. Para não ficar tão complicado, eu vou pegar só um. Muito bugado, como eu imaginava. Internet mostra que tá boa, mas aqui ó, o bug. Eu vou ficar bugado assim. Aí, ó. É isso que acontece quando você buga. Você vira um gigante amarelo com uma Pepsi na barriga. Simples assim. Olha que bug. Quanta qualidade. Aqui, ó. Olha os Bounty Hunter, ó. Olha essas merda. Só tem pessoa querendo me caçar. Eu não posso farmar em paz. Que já vem pra cima de mim. Só por causa que eu sou Buda, só por causa que tem um PVPzinho. Isso me irrita. Vou morrer por causa do bug e por causa disso. Ai, que legal. Morrendo novamente. É isso aqui, puxa. Ai, como bugueira. Olha que merda. Eu vou perder balde só por causa desse lixo de bug. Deixa. Não. Eu tô ficando cansado disso. Eu desisto. Já tá me irritando já. Esse negócio. Vamos para o YouTube. O canal.
canal dos inscritos. É. Tá aí, ó. Tá mostrando que eu tô ao vivo. Naquele, no outro. É. Meu YouTube está bugadíssimo. A live tem que ser mais ou menos uma hora. Depois eu vou ter que deletar esses aqui, porque, né, foi muito bugado. Nem consegui direito fazer a live. Mas agora vamos jogar Soul Knight. Soul Knight. Soul Knight. Também recomendo vocês irem no canal do criador do Soul Knight e assistirem uma série que fizeram do Soul Knight. Assisti, achei bem legalzinho. Tem. Eu não sei se conta mais ou menos a história do cavaleiro, mas mostra como é que ele conheceu os outros, pelo que parece. Vamos lá. Eita, que isso? Oh my god, nova personagem. Eita, vou ver se vai ter novos personagens aqui. Nova skin oficial. Pelo visto. Pego aqui. Não tá dinheiro. Teve o update. Legalzinho. Visto, o Berserker também teve uma nova skin. Olha só que legal. Não sei se eu pego. Deixa. O armário. Paladino, pra bruxa, pra elfa, isso aqui é pra taioísta, fantasma pro vampiro, aqui é pro lobisomem. O rei é sou.
Né? Tinha um jogo muito legal. Aqui, ó. Ó a musiquinha. Olha, tem nova. Não sabia disso aqui, não. Música boa. É isso aqui. Por enquanto vou deixar essa música. Isso sim que é uma musiquinha. Bora. Estão preparados. Primeira fase comum. Vou falar uma coisa pra vocês. Se eu demorar muito pra fazer outros desenhos, é por causa que aquela minha caneta, aquela parte que dá pra mexer no celular, acabou rasgando. Então talvez demore um pouquinho pra eu fazer outros desenhos. Talvez sim, talvez não. Que eu tenho que comprar outra. Fazer o quê? Aí talvez eu faça algumas batalhas que nem eu fiz antes. E aí eu posso. Por enquanto vai ter aquele desenho do Wonderlands. A jaula. Isso aqui vai ser legal. Pode vir qualquer um. Ele é bom. Bora. Mais dois de vida vai ser melhor. Morre não. Vamos ir pra lá agora. Pra cá, pra baixo. Aí vai. Posso morrer. Muito obrigado a todos pelos 200 de eu nunca cheguei tão longe assim. Me sinto bem feliz por isso. Não! Morri.
F pra mim. Sou muito noob. Esse pode ação. Aí, ó, tutorial 2023 de como plantar, regar e fertilizar plantas. Dá pra fazer. Eita, 3.000. O regador, ó. Espera um. Aqui é onde pega o Ender. Garou, sabe? Tipo o Garou. Só que ele tem um Hadouken. Vamos andar de moto agora. Bom. A moto. A moto. Música tensa. Foram todos que eu já enfrentei. Bom, eu já cheguei na parte final com o Boris. A gente quase conseguiu zerar. Quase. Esse aqui é o... É... Aquele boss. Final lá. Da parte 4. O ruim é que ele é muito forte. Então por isso a gente acabou perdendo. Também, né? É o último boss. Mas ele não é o mais difícil. Mais difícil, pelo que falam, é o Senhor Violeta. Aqui são a parte das armas. Como vocês podem ver. É uma mítica, uma tesourinha mítica. Olha o tanto de arma e espadas. Pra mim, esse martelo do caranguejo dourado, ele é incrível. Porque se você consegue ele, quando você bate nele, ele vai dar um tapão no chão e vai sair um monte de garra. Sabe aquelas garras que saem do caranguejo? Do boss que você enfrenta, então. Caranguejo dourado, então. Sai aquelas estacas do chão. Não sei o que é aquilo direito. Ai, deve ser algo do tipo.
vamos subir. Que eu morri. Yeah. Esse. Vou ir de assim mesmo. Só vou colocar uma skinzinha daquelas. Bora sim. Bora. A gente consegue. Isso não é muito pelo tem como. Especial dele. Ele é um dos meus personagens favoritos. Com certeza. Oh, conversa mole. Conversa mole demais. Eu vou tentar fazer um meme do canal. Que é o Oficialmente o Macaco. Que é oficial com a skin do Boss Rei Macaco. E aí é aquele postagem que eu fiz lá. Se lembram? Se não viu, vai ver na comunidade do canal. Você vai achar. Vou tentar criar esse meme. Oficialmente um macaco. Eu sei que não tem muita graça, mas... É. Eu nunca vi esse, mas eu já vi esses dois. Quero testar. Vou testar. Eu não preciso pegar o primeiro. Eu acho que o especial do assassino é esse. Ele é infinito. Isso não vira infinito se esse cara não é que meu clone morreu. Você vai fazer dois de uma vez, certo? Eles, a habilidade não acaba, só ela acaba se você quiser colocar outro, só que só tem como colocar dois, mas por enquanto tá de boa. Uma bosta, conversa muito mole. Aqui ó, oficialmente um macaco. Oficialmente um macaco. Macaco, macaco, macaco. Oficialmente um macaco. O isqueiro de novo. Eita, peraí. Agora complicou. Tem três coisas legais aqui. Isso aqui é antibala. Isso aqui é um isqueiro que joga um monte de faísca e bola de fogo. Isso aqui é explosivo. Então... Eu não vou poder trocar. Eu já tenho coisa muito boa. O armeiro 32.
raio e me ajuda muito na hora. Vamos lá. Uma fome. Ok, comer, dá mais desconto. Doeu muito. Vamos ir embora daqui. Vou falar uma coisa pra vocês. Eu tô achando melhor eu ficar mesmo só com o canal e patrão, em vez de ficar com o Napolitano 28. Vou, talvez eu deixe parado, talvez eu delete. Ai, que bosta. Tô muito noob. Mas eu consigo evoluir aqui o cavaleiro. Sou oficialmente um macaco 8000. Ai, ai. Bom, agora vamos voltar pro Roblox. Ou a gente vai pro Hack. Hack, ou Hack, sei lá. Como é que fala? Ai, ai. Tentar fazer uma speedrun ao vivo. 2023 speedrun. Eu tava tentando fazer. Vamos lá. Vou pular tudo e só bora speedrun. Bora. Speedrun. Esse jogo é muita inspiração no Hollow Knight. Pra quem não conhece, Hollow Knight é um jogo muito famoso. Não sei se é tipo um RPG. Mas ele é bem conhecido. Ele não é tão novo assim. Ei. Não sabia a pronúncia, fala aí. E aí, gatinho? Bora. Gatinho fugiu. Vamos lá. Drone. Tô pulando aqui. Vamos embora. Vai. Bora. Bora. Navegação. Pula tudo. Blá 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 blá
demo não é tão difícil. Já consegui aqui zerar um monte de vez. Que é a parte mais legalzinha, por enquanto. Se a gente continuar conversando com ela, uma hora ela vai começar a tocar música. Quer ver, ó. Na parte 3 eu já fiz isso. Viu? Bem legalzinho. O nosso personagem também ele fica sentado. Isso é bem legal. Nessa parte que às vezes o barulho é um pouco esperado. Mas tchau, tchau. Até outra hora. Vamos continuar speedrun. Acabou. Quero saber. É nóis. Ficou com medo. Oi. Os cachorrinhos. Run for life. Tchau, cachorro. Eu nunca mais. Bora. Só bora. Sai. Bora. Aqui esse código eu já sei de cor. Morreu. Falou. Interessante quando a gente salva o jogo. A gente faz xixi. Bora. Aí, ó. Que profissional. Bora. Vou pegar o primeiro poder. Eletricidade! Oh, guys! Também não sei. Luvas do Thanos. Bora. Bora daqui. Bora. Bora. Com a moeda vegana, a gente fica mais forte.
Ai, tô com pouca vida. Como é que eu não consigo recuperar mais? Deixa. Tudo bem. Ai, base. Speedrun falhada. Decepção de mim mesmo. Primeiro bosta, vamos enfrentar o primeiro. Pronto. Easy. Agora podemos recuperar vida. Aí, ó, prontinho. A gente tá com a vida cheia, não precisa. Logo vai ser o bosta final da demo, né? De novo. Bora. Vou fazer uma speedrun. Vamos lá. Toma. Não. Toma. Vem cá, vem. Ufa. Ixi, bora. Deixa uma speedrun. Não dá. Thank you.
que eu faço agora? Agora sim. Agora. Agora é o boss. Já tô acostumado já. Bora. Uau, maga. Aí está ele. Agora obtemos o 10. Agora. O 10 fica muito mais forte. Rasteirinha. Eu nem testei se a rasteira tá dando, será que dá? De novo. Não! Vai, bora. Bora, bora. Por pouco, hein? Por pouco. Miau. Miau, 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 miau. Chega no final, mesmo que tenha mais parte. Olha o que. Eu falo com você também não. Sai daqui. Bom. Triste. Pra jogar o jogo inteiro tem que pagar. Mas pelo menos o jogo é bom. Até agora, pelo que eu joguei. Completamos. É que já foi. Agora vamos tentar jogar outro joguinho também. Blade Ball.
Na. Daí. Não. Não, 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 não. Aqui. Se eu demorar pra fazer episódio da série, me desculpa. Porque às vezes eu tô com preguiça de fazer. Acho que eu tô. Na outra conta eu já tô um CA2, certo? Por isso. Não, não me dê vontade. Não! Na são minhas habilidades conseguir recuperar na cagada na roleta. Tenho só essas três espadas aqui, que é uma única e duas lendárias, três raras, o resto é tudo comum. Eu sou drip. Drip. Ninguém aqui sabe que eu tô gravando. Que eu sou um youtuber. Eu não sou muito conhecido também, né? Por isso. Olha. Tem esses pro aí também. Que absurdo. Guju. Guju só ficou só as perninhas. Quem já assistiu Jujutsu Kaisen vai entender o porquê. Jujutsu Kaisen é um anime. O bug. Bug, bug, bug demais. Ilha do Gelão. Mas já. Ah, mano. Não gostei. Não, não gostei. Bom. Ué. Entrou de novo? Não quero sair. Vamos ver o que apareceu aqui. Nada. Mas bom, galerinha do canal do YouTube. Se inscreve, deixa o like, compartilha para o canal crescer. Tem uma meta de sei lá quantos inscritos, 300. Aí eu faço talvez uma outra live. Pois então, outra hora eu faço um vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa live. Mesmo que a gente não tenha feito nada. Tipo, ninguém entrou em nada.
Eu vou tentar fazer alguma coisa. Aí, na outra live, a gente joga junto, se der. Ok. É só o bug. Pra me despedir, com certeza, eu vou entrar em um joguinho. Lá embaixo. Esse aqui será o próximo jogo que eu irei gravar para vocês. Também do Bobox. Mas eu acho melhor eu não entrar, não. Mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. O bug. E é isso. Que isso, mano? Agora sim. Tchau.